diferença na minha vida. Deus coloca as pessoas na hora certa e no lugar certo. E ele foi uma dessas pessoas na minha vida. Porque o Mazulo, ele tem propriedade de tudo que acontece ali dentro. Ele sabe melhor que ninguém. Ele é uma pessoa que consegue tocar a nossa vida de uma forma muito especial. Como o Mazulo consegue fazer tudo isso? Ele é um grande profissional e, para mim, um grande mestre. O trabalho, a experiência que ele tem, o know-how que ele tem, o conhecimento que ele tem, o coração que ele bota nas coisas que ele vai fazer diferença, porque eu sei que ele tem uma competência para fazer isso, eu acredito no trabalho dele. Quando diz assim, tem Mazulo, é porque tem qualidade. O Mazulo consegue envolver e consegue fazer acontecer com perfeição, na minha opinião. Para mim, é perfeito. É a certeza de que aquilo que ele está se propondo, ele vai entregar, ele tem o conhecimento. E a gente vai expandir isso para mais pessoas. A gente vai levar esse conhecimento para o máximo de pessoas que a gente puder levar. Para onde o Mazulo for, eu o seguirei, porque eu sei que lá vai ter coisas boas. E eu vou caminhar junto com ele.